Essa próxima canção me lembra minha filha. Toda vez que a gente toca essa canção aqui na banda, a gente lembra da Laura. Porque foi uma canção que me livrou do medo, da dor e me fez andar em glória. Eu não sei quantos aqui sofrem de medo. Todo mundo sofre de um medo qualquer. Medo é normal do ser humano. Mas talvez você esteja aí noiado, sabe? Num medo que te arrebenta. Você não é covarde, mas você tem medo. Você não sabe mais o que fazer. Como virá a tua salvação? O medo te toma, você não pode mais dormir, você não pode mais acordar, você não pode mais comer, porque o medo te tomou. Eu já vivi isso. Eu estou falando da minha experiência com você. Eu com o maior barrigão, e o médico dizia para mim: só tem 1 quilo, tua placenta não presta não, viu? Não foi com essas palavras são minhas. E eu não tinha certeza se a minha filha ia ter peso suficiente para sobreviver ao parto. E no meio do medo, da certeza, da incerteza, no meio do terror, sabe, do terror noturno, da seta que voa de dia, todo tempo na mente, no meio do medo, a luz de Deus, a glória de Deus se abriu no meu quarto através dessa canção. E aí não importava mais se eu ia viver, se eu ia morrer, se eu ia conseguir, se eu não ia conseguir. Deus estava ali, a glória de Deus estava naquele lugar. E eu só queria Deus. Diante da glória a gente faz coisas loucas. Diante da glória a gente arrebenta com grilhões terríveis. E não importa qual é o medo que você está passando hoje, através dessa canção você vai ser liberto. Agora você vai ser liberta, agora, em casa, no hospital, na cama de hospital, dentro do presídio, seja onde for, essa glória vai te alcançar e o poder de Deus vai te livrar de todo medo. Amém, gente? Faz estremecer tudo em mim, faz derreter meu coração, me tira o medo, me conta segredo. Aumenta minha fé, revela quem és. Tu és Emmanuel, por mim se entregou. Nunca ninguém assim me amou. Tudo em mim faz derreter meu coração, me tira o medo, me conta segredos, aumenta minha fé. Revela quem é. Tu és Emmanuel.
Meu coração.